quase todos os carros que vemos nas estradas são movidos por combustíveis derivados de petróleo, como a gasolina e o gasóleo. O aumento do número de carros no mundo traz dois grandes problemas. Por um lado, a poluição, especialmente o aumento dos níveis de monóxido de carbono, e por outro lado, o fim do petróleo, uma vez que este combustível não é renovável. Todos nós já brincámos com um carrinho a pilhas ou baterias. O carro elétrico, que se move com um motor elétrico e não de combustão como os outros carros, também usa baterias. Mas como é maior e mais pesado, precisa de baterias também maiores e mais pesadas. O carro elétrico tem várias vantagens. Não é poluente, não depende de uma fonte de energia não renovável e é mais silencioso que os outros carros a combustão. Mas tal como os nossos carrinhos de brincar, os carros elétricos precisam mudar as pilhas ou recarregar as baterias, o que faz com que tenham algumas limitações. Tem de parar mais vezes para abastecer do que os outros carros. Isso pode ser feito durante a noite nas nossas casas, mas para viagens longas é preciso fazê-lo durante o caminho, o que pode ser um problema.